Caralho, minha aqui, filha da mãe. Essa deu ruim. Cara, eu entrei no pré-fire dele, ele veio cravado ali. Mandou pra Argentina? Bom, já sei falar. Eu já sei falar. Pelo menos a língua de lá eu vou saber falar. Aí, ó, vou pedir um hambúrguer lá na Argentina. Oh, por favor! Buenos dias, como estás? Yo me gusta uma hamburguesa. Você pode. Pode pegar uma hamburguesa? Para mim? Não. Ué, é sério aí? Cadê a Karin? Não é assim, Karin? Não é uma hamburguesa que fala? Eu me gusta. Olha lá, eu me gusta uma hamburguesa. Oi, amigo! Pelo menos fome eu não ia passar, pô. Eu já sei pedir um hambúrguer. Não basta matar, tem que roubar aquilo. Tem que roubar aquilo, né? Tá dando sopa ali. É verdade. Mas agora sente falta de um pool de mais realistas, com uma pegada mais militar como antigamente. Ou essas novas espécies que veio Fortnite. Também interessante. É. Cara. Foi implementado muitas coisas, né, mano? Tipo, perdeu muitos mapas, muitos modos, muitos poderzinho parado, mas é a parada dos dois lados. Pra quem é antigo, você vai gostar de da parada que era antigamente, mas realista. Agora, tipo, ele tem que inovar, entendeu? Pro jogo não ficar sempre na mesma. Mas eu preferia como era antigamente também. Onde é que eu vim parar? Onde é que eu vim parar, velho. Não quer compartilhar lá, travou aqui? De novo? Não é possível.
me atirando da onda. Caralho, já resolvemos o BO, vem tranquilo, porra. Dá umas 4 horinhas de live. 4 horinhas, 4 horas e meia no máximo. Poxa, tem 17 bonecos. Olé, olé, ô amigo, vamos ser amigo. Vamos ser amigo, amigo. Você não quer ser meu amigo? Tá 6x não, eu esqueci de pegar.
Ó, o curioso me olhando. Ó, o curioso me olhando. Ó, o curioso me olhando. Dedarão do Winner, tropa. Quem não deixou o like, já clica muito no likezão aí, vapo. Winner, Winner.